O barco naufragado. Era uma manhã de verão quente e iluminada. Um dia perfeito para explorar, disse Ariel a seu amigo linguado. Ariel adorava explorar o oceano. Já havia descoberto objetos maravilhosos e os seus verdadeiros tesouros encontrados nos barcos afundados. Os barcos estavam cheios de coisas do mundo humano, um mundo do qual Ariel desejava fazer parte. Ariel! Exclamou o linguado, movendo suas nadadeiras a toda velocidade. Me espere! Vamos, preguiçoso! Disse ela brincando. Temos de encontrar mais conchas para o presente da Lana. Ariel estava preparando um presente especial para o aniversário de sua irmã. Um lindo colar de conchas. De repente, viu uma fileira de conchas resplandecentes. Mas ao apanhá-las, notou a entrada de um barco naufragado. Nossa! Vamos entrar? Pode ser que encontremos muitos tesouros, disse ela. Poderíamos também olhar de fora, sugeriu o linguado. Mas era tarde. Ariel já havia desaparecido no seu interior. O barco estava escuro e reinava um grande silêncio. Tem alguma coisa misteriosa nesse barco, disse o linguado. Ai, não seja medroso, respondeu Ariel rindo. Sei que hoje vou encontrar alguma coisa especial. Eles passaram por uma janela quebrada, que projetou uma sombra. De repente, escutaram um som aterrorizador, que vinha de algum lugar no interior do barco. Pode ser um monstro! Exclamou Ariel, deixando cair sua bolsa de conchas. Vamos sair daqui! Gritou o linguado. Nesse momento, Ariel agarrou o linguado e os dois procuraram a saída. Quando estavam quase fora do barco, deram de cara com o caranguejo Sebastião. Eles gritaram, pois não esperavam ver Sebastião. Entretanto, o rei Tritão ordenou a Sebastião que vigiasse sua filha. E era exatamente o que ele estava fazendo. Ariel contou a Sebastião que tinha ouvido um barulho. Não seja tonta, Ariel, disse Sebastião. Você só está assustada. De repente, escutaram o ruído mais uma vez. Aí tem alguma coisa, exclamou Sebastião. E não me parece muito contente. Vamos sair daqui. Nessa noite, Ariel não parou de pensar no ruído que vinha do barco. Sonhou que voltava lá com um linguado e um monstro terrível os perseguia. Tinha ventosas nos pés, olhos amarelos e dentes afiados como facas. Socorro! Exclamou Ariel. Socorro! Gritou o linguado. Rugia o monstro. De repente, o monstro pegou o linguado e o engoliu de uma vez. Depois se aproximou de Ariel. Não! Gritou Ariel. Deixe-me em paz! Ariel, acorde! Exclamou o rei Tritão. Ariel sentou-se e esfregou os olhos. Você teve um pesadelo, filha, explicou o rei. Ariel contou ao pai o seu sonho e falou sobre o monstro assustador. Só os humanos acreditam em monstros. O rei Tritão tentou tranquilizá-la. Na manhã seguinte, Ariel deu um grande abraço em linguado. E por que isso? Perguntou o peixinho. No sonho que eu tive à noite, um monstro o devorava, disse Ariel. Os olhos dele se arregalaram e se abriram ainda mais quando Ariel contou os seus planos. Vamos voltar ao barco? Disse Ariel, arrastando o linguado. Eu deixei a sacola de conchas lá. Acho que vou esperar do lado de fora, disse linguado quando chegaram lá. O coração de Ariel batia acelerado enquanto entrava no barco. Estava muito escuro, mas Ariel conseguiu localizar sua sacola. E então, justo quando estava saindo, ouviu um som horrível. Nesse momento, Ariel tomou uma decisão. Fosse ou não um monstro, tinha de saber o que fazia aquele barulho. A
Ariel entrou mais e mais no barco. O som foi ficando mais e mais alto. Ariel tentou não pensar no monstro com dentes afiados que aparecia no seu sonho. Fechou os olhos e, quando os abriu, viu um monstro na sua frente. Mas o monstro não era um monstro. Era um sorridente cachorro de brinquedo. Ele tinha uma coleira com o nome Rover impresso. Não dá medo nenhum, pensou Ariel. Você é divino, disse Ariel, sorrindo, e levou o cachorro para fora. Tenho certeza de que Sabidão sabe o que é esse brinquedo humano, disse Ariel. Sabidão era uma gaivota que presumia saber tudo sobre o mundo dos humanos. Ariel e Linguado levaram o cachorrinho até ele. Ah, sim! Disse Sabidão. É um brinquedo de corda chamado Albufador. Os pequenos humanos o adoram. Continuou Sabidão. Acho que conheço a pequena que perdeu esse brinquedo. Estava chorando na praia outro dia. Parece que as ondas levaram o seu brinquedinho. Ele deve ter acabado dentro do barco naufragado. Então, devemos devolvê-lo a ela, disse Ariel. E Sabidão deixou cair o brinquedo na praia, perto de uma menina que estava pegando conchas. Rover! Exclamou a pequena, abraçando o cachorrinho e sorrindo. O coração de Ariel pulava de alegria enquanto contemplava o feliz reencontro. Nunca se esqueceria nem de sua aventura no barco naufragado, nem do tesouro especial que havia descoberto. Em seguida, Ariel voltou para casa para terminar o colar que daria de presente de aniversário para sua irmã. O Castelo Encantado. Choramingava Zipe, enquanto sua mãe, a Madame Samovari, enchia de água o esfregão. Por que tenho que tomar banho? Vamos, vamos, Zipe, disse a Madame Samovari, enquanto esfregava Zipe com uma esponja. Você vai querer estar especialmente lindo amanhã, que é o seu aniversário, não? Sim, riu Zipe. Você me faz cosquinha, disse ele, enquanto a Madame Samovari o secava bem com uma toalha. Muito bem, já terminamos, disse a Madame Samovari. Olhe, Bela! Exclamou Zipe quando Bela entrou na cozinha. Estou limpíssimo! Bela riu. Você está lindo, disse. Está emocionado com o seu aniversário amanhã? Muitíssimo! Exclamou Zipe. Minha mãe disse que passaremos o dia brincando, não é, mamãe? A Madame Samovari concordou. Você acha que também terei bolo de aniversário? Perguntou Zipe a Bela. Bem, não sei, disse Bela, piscando um olho para Madame Samovari. Acho que você tem de esperar para ver. E então, Zipe bocejou. Bem, Zipe, já é hora de ir para a cama, disse a Madame Samovari, enquanto dava uns empurrõezinhos até o armário da porcelana. Como eu vou conseguir dormir estando tão agitado com o meu aniversário? Perguntou Zipe, bocejando novamente. Oh, com certeza você vai conseguir, disse a Madame Samovari, dando-lhe um beijo. Boa noite. Boa noite, Zipe, disse Bela. Boa noite, respondeu Zipe. Tinha as pestanas pesadas e num segundo já dormia profundamente. Zipe acordou algumas horas depois. A cozinha estava muito escura. Não entrava luz nem pela porta do corredor. Todos devem estar dormindo, pensou Zipe, enquanto piscava adormecido. De repente, ouviu um rangido longo e lento e depois um som metálico. Deve vir da gaveta dos talheres, pensou Zipe. Quem está aí? Sussurrou Zipe na escuridão, mas não obteve resposta. Logo, o ruído parou e em seguida começou de novo, desta vez mais rápido. Zipe estremeceu. Saia e apareça, disse, tentando ser valente. Desejava que tivesse alguma luz na cozinha. De repente, a gaveta se fechou. Logo, Zipe ouviu passos e o som da porta se fechando. É melhor eu ver quem é,
disse Zip enquanto saltava do armário da porcelana. O que aconteceria se fosse um fantasma ou um monstro? Avisarei mamãe e a Bela e elas acordarão a fera. Zip estava convencido de que a fera assustaria qualquer fantasma ou monstro que entrasse no castelo, desde que a avisasse a tempo. Zip desceu da mesa com cuidado e foi dando pulinhos até o corredor. Alguém tinha se esquecido de fechar as cortinas e a luz da lua iluminava sua passagem, mas Zip continuava sem enxergar bem. De repente, a madeira do piso rangeu. Zip se escondeu atrás das cortinas. Logo, ele escutou vozes. Bem, vamos! Disse outra voz. Os outros estão esperando! Outros? Pensou Zip. Por acaso, a casa estaria cheia de fantasmas e monstros? Ele tinha muito medo. As madeiras do piso de cima fizeram outro rangido. Os fantasmas e monstros estão por todas as partes! Pensou Zip. As criaturas subiam pelas escadas. Zip pôs a cara para fora da cortina para ver como eram. Mas continuava tudo muito escuro e Zip não podia ver bem. Se quisesse ver melhor as criaturas, teria de segui-las até o andar de cima. A pequena xícara subiu as escadas aos pulinhos. Quando chegou ao segundo andar, parou. Viu uma sombra longa na parede. Deve ser um dos monstros, pensou. Era enorme. Tinha uma cabeça grande e garras afiadas. Dava mais medo do que a fera. De repente, a sombra do monstro desapareceu num quarto. Zip tinha de ver como eram os monstros. Então decidiu entrar no quarto também. Respirou fundo e pulou até a porta, deixando-a aberta. Quando viu o que tinha dentro, ficou sem ar. Zip! Exclamou Bela. O que você faz em pé a essa hora? Meu Deus! Exclamou Orloge, o relógio, enquanto deixava cair o presente que carregava. Ainda não terminamos a decoração para a sua festa surpresa de aniversário no café da manhã. Festa surpresa? Perguntou Zip. Quer dizer que não há fantasmas nem monstros? Meu Deus, não! Disse Lumière, o candelabro. Por que vocês estavam na cozinha? Perguntou Zip. Orloge levantou umas tesouras. Precisávamos da tesoura que estava na gaveta de talheres, explicou. Para cortar a serpentina. Bela começou a rir. Bem, disse ela, acho que foi uma surpresa de verdade. Zip sorriu. Estava feliz que a surpresa era uma festa e não um monte de fantasmas e monstros. Obrigado a todos, disse ele feliz. É a melhor festa surpresa de aniversário que eu já tive. Quem é esse fantasma? Era um dia escuro e chuvoso. Jasmine estava olhando pela janela. Estou entediada. Que bom seria poder sair e dar um passeio, suspirou. Não deixe que o mau tempo a entristeça, disse Aladim. Podemos sair e dar um passeio? Mas está chovendo, disse Jasmine. Podemos passear pelo palácio, respondeu Aladim, pegando Jasmine pela mão. O gênio, que também estava entediado, ao escutar atrás da cortina o plano de Aladim e Jasmine, teve uma ideia brilhante. Vamos nos divertir! Disse entre gargalhadas. Aladim e Jasmine iniciaram um passeio pelo palácio. O vento começou a uivar lá fora. Jasmine dava um pulo cada vez que ecoava o som de um trovão e um relâmpago iluminava o céu. Abu, seu macaquinho de estimação, chegou correndo de outro aposento e pulou no ombro de Aladim. É apenas uma tempestade, tranquilizou Aladim. Estamos a salvo dentro do palácio. Aladim levou Jasmine por um atalho. Por aqui chegaremos à cozinha e assim, quando o nosso passeio terminar, tomaremos um lanche real, disse Aladim. Já sei onde fica a cozinha, respondeu Jasmine. Mas esse é um atalho incrível, você verá, disse Aladim. Mas o que ele não sabia
é que tinha entrado pelo caminho errado e estava se dirigindo para um lugar muito diferente. Enquanto caminhavam, o ar começou a esfriar. Gritou Abu ao se enrolar numa teia de aranha. Começou a tagarelar e subiu no ombro de Aladim. Você tem certeza que esse caminho leva até a cozinha? Perguntou Jasmine um pouco nervosa. Aladim assentiu com a cabeça, mas não estava totalmente seguro. Está um pouco mais adiante, disse Aladim, apesar de não se lembrar de que o atalho era tão frio e úmido, nem tão escuro. E então viu uma porta. Aham! Exclamou aliviado. Esta deve ser a porta que leva até a cozinha. Abriu a porta devagar. De repente, muitos morcegos saíram e começaram a rodear suas cabeças. Jasmine começou a gritar. Abu fechou os olhos também aos gritos. Vamos sair daqui! Gritou Aladim. E todos começaram a correr. Correram o mais rápido que puderam por um longo corredor. No fim dele, havia uma porta. Por aqui! Gritou Aladim quando já estavam a salvo. Depois de fecharem a porta, os três se abraçaram para recuperar o fôlego. Uau! Disse Aladim. Ainda bem! Acho que é esta a porta pela qual deveríamos ter entrado antes. Jasmine e Abu seguiram. Isso! Mais alguns passos e estaremos saboreando um delicioso sorvete! Disse Aladim. Mas esses alguns passos só os levaram a um dos lugares mais escuros, frios e tenebrosos em que estiveram em suas vidas, a masmorra. Todos olharam ao redor com nervosismo. Nesse momento, escutaram uma risada. Os dentes de Abu começaram a ranger. Jasmine sentiu um calafrio. Por mais que gritem e se desesperem, não penso em deixar que vocês saiam! Ecoou uma voz aterrorizante. Quem é você? Perguntou Aladim. Deixe-nos vê-lo! Aqui estou, meus queridos hóspedes. Sou o aterrorizante fantasma da masmorra! Gritou o fantasma quando apareceu diante deles. Não podiam acreditar no que estavam vendo. Todos tinham escutado histórias dos fantasmas que moravam na masmorra, mas nunca haviam sonhado em encontrar com um. Em seguida, o fantasma desapareceu com a mesma rapidez com que tinha aparecido. Não se preocupe, Jasmine. Vou tirar você daqui. Tranquilizou-a Aladim. Aladim levou Jasmine e Abu para outra direção. Procurava desesperadamente uma porta ou uma saída secreta. Um vento frio cortava o ar. Caminharam depressa pelos corredores da masmorra. Tudo era misterioso. E então, o chão se abriu e os três caíram em um precipício. Gritaram Aladim, Jasmine e Abu, fazendo uma dura aterrissagem. De repente, o fantasma voltou a aparecer. Fizeram boa viagem? Perguntou com um sorriso. Aladim e Jasmine se entreolharam. Aquele fantasma começava a lhes recordar alguém que conheciam e decidiram averiguar quem era. Não o conhecemos? Indagou Aladim. Vocês já vão saber! Respondeu o fantasma com gargalhadas. Jasmine olhou para Aladim e levantou as sobrancelhas. Aladim observou o fantasma com minúcia. Havia algo de muito familiar nele. Os dois se aproximaram da criatura. E você sabe quem sou eu? Perguntou Jasmine. Claro! Você é a princesa Jasmine, a garota de Ali, respondeu o fantasma. Ahá! Exclamou Aladim. Pegamos você! Você não é um fantasma, é um gênio, disse Jasmine. Ui, vocês me pegaram, disse o gênio enquanto se transformava nele mesmo. Oh, perdi! Não tem graça, gênio, disse Aladim. Você nos assustou de verdade, completou Jasmine. Abu tagarelava nervoso. Eu sinto muito, disse o gênio.
Mas vocês disseram que estavam entediados. Eu só queria animar um pouco esse dia de chuva tão triste e tão cinza. Jasmine e Aladim não puderam conter as risadas. Bem, você pode nos tirar daqui? Perguntou Aladim. Sim, senhor, respondeu o gênio. E em seguida, transformou-se numa lanterna gigante e começou a guiá-los para a cozinha. Em pouco tempo, os três estavam tomando sorvete. Acho que o meu trabalho de animação merece um bom sorvete, disse o gênio. Todos riram. Em um dia de chuva entediante com o gênio por perto? Jamais! Frankenpool. Era uma tarde de outono fria e clara no Bosque dos Cem Acres. E, no coração de cada animalzinho, ardia uma história esperando para ser contada. Leitão havia convidado seus amigos Coelho, Poo, Tigrão e Toupeira para tomar o chá da tarde em sua casa. Ao terminarem de comer, o porquinho anunciou que ia contar uma história. Tigrão pulou da poltrona que dividia com Coelho e Toupeira e se aproximou do Leitão, que estava perto da chaminé. É uma história de fantasmas cheia de criaturas horríveis e mentirosas, ou... disse Tigrão pausadamente. É uma história sobre um cientista maluco. Ah, não! Respondeu Leitão. Nada de maluco. Na realidade, bastante alegre e simpática. E então começou a sua história. Era uma vez um lindo dia de verão. Tigrão escutou durante um instante e logo interrompeu. Mas é de dia, e até as histórias de não muito medo têm de se passar à noite, você sabe, né? A ideia de Leitão, de um maravilhoso castelo num iluminado dia de verão, de repente escureceu. Minha mãe! Disse a si mesmo. É! Acrescentou Tigrão. Uma boa tempestade não cairia nada mal. Leitão abaixou as orelhas enquanto sua imaginação incluía na história uma terrível tempestade em volta do castelo. Mas não se dava por vencido. Tinha uma história para contar e a contaria do seu jeito, se os demais não se incomodassem. Então imaginou os deliciosos aperitivos que poderia criar num laboratório impecavelmente limpo, se ele fosse um cientista alegre e simpático. Não estava louco, nem um pouquinho bravo, muito menos com Tigrão. Disse Leitão, enquanto imaginava o cientista com um sanduíche recheadíssimo nas mãos. Pasta de amendoim e geleia, meu favorito, e está tão delicioso. De repente, Tigrão bufou, interrompendo a história de Leitão. O que foi agora? Exclamou Leitão nervoso. O que aconteceu? Se você vai contar uma história sobre um cientista, pelo menos deveria estar fazendo algo terrível, como criar um monstro incrível, incrível, disse Tigrão. Um monstro? Disse Leitão num tom de voz que demonstrava pouca confiança em poder acabar a história do seu jeito. Sim, um monstro. Frankenpool, continuou Tigrão. O cientista olhou para Frankenpool com estranheza. Ursinho Poo, um monstro? Sim, respondeu Tigrão. Isso seria absolutamente perfeito, mas ele tinha de ser muito maior. E num abrir e fechar de olhos, Frankenpool ficou maior, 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 até que o pequeno cientista se sentiu insignificante. Meu Deus! Disse Frankenpool suspirando, enquanto crescia e crescia até bater a cabeça no fim da página. Ah, isso sim é o que eu chamo de monstro! Exclamou Tigrão com satisfação. O pequeno cientista corria em volta dos pés do monstro numa atitude frenética, gritando: socorro! Salve-me! Isso é muito aterrorizante! Disse Tigrão emocionado. O monstro Frankenpool
Depois de muito pensar, pensar e pensar, depois de coçar suas enormes orelhas, chegou a uma monstruosa conclusão. Quero o mel! Anunciou em alto e bom tom, surpreendendo a si mesmo. Saiu então em busca de algo doce para comer. Mel! Repetiu pelo mero prazer de escutar de novo a palavra. E o monstro Frank Poe? Continuou o tigrão. Procurou por aqui e por ali, isso que procuram os monstros Frank Poe. Mel! Exclamou de novo Frank Poe. E os aldeões começaram a fugir. Disse tigrão. Estão mortos de medo, agarrados na beira do assento, mas nada pode deter a gigantesca monstruosidade monstra. E todos pegaram suas armas. Tigrão prosseguiu em tom dramático. Porque sabiam quem era o responsável pelo monstro horrível que os estava aterrorizando. Minha mãe! Gemeu o cientista quando se encontrou rodeado pelos aldeões irritados. Socorro! Exclamou o cientista. Parem a história, por favor! Foi um acidente! Eu não queria ter feito isso! Eu só queria uma história que não desse muito medo! Quando Leitão abriu os olhos, estava de volta, junto da chaminé, rodeado de seus bons amigos Tigrão, Coelho e Toupeira. Mas Leitão! Disse Tigrão. Você não deve se preocupar tanto. Ela é apenas uma história tonta, gaguejou Toupeira. Claro, Leitão, falou Coelho. Não tem nenhum monstro e ninguém está bravo com você. Leitão olhou à sua volta com um grande alívio. De verdade? Perguntou com voz baixa. De verdade? Responderam os seus amigos. Quando seus amigos o acomodaram em sua poltrona favorita e lhe deram uma xícara de chocolate quente, o coelho pôs o seu braço sobre o pequeno ombro do leitão. Você deveria aprender a diferenciar o que é realidade do que não é, disse ele carinhosamente. Não é verdade, Pooh? Sim, leitão, respondeu o gigante urso Frank Pooh. Claro que deveria, e eu também. Então, Pooh lançou um suspiro mais alto que o dos outros. Incrível! Pooh conseguiu tirar a história da sua cabeça cheia de recheio e recuperou o tamanho adequado, a quantidade de mel necessária para alimentar um urso que está sempre com fome. Halloween Encantado. Esta noite vou fazer uma festa de Halloween incrível, pensou Mickey. Isso se eu conseguir terminar de prepará-la. E pregou na parede a última teia de aranha falsa. E agora vou fazer a pipoca, disse. Uma hora depois, Mickey contemplou a sua sala assustadora. Está tudo genial, exclamou com alegria. Mickey olhou para o relógio. Nossa! Já está quase na hora da festa e eu ainda não coloquei minha fantasia? Disse ele. Mickey sabia que tinha um velho disfarce de pirata em algum lugar no sótão. Vamos ver. Onde guardei aquele disfarce? Perguntou a si mesmo. Subiu ao sótão pela velha e barulhenta escada. E assim que acendeu a luz, estalou um trovão. O relâmpago iluminou o céu e então a luz se foi. Meu Deus! Exclamou Mickey e começou a tatear para prosseguir. E justo nessa hora, se enroscou em uma teia de aranha. Ai! Tem teias de aranha por todos os lados! Gritou. Por sorte, a luz retornou em seguida. Graças a Deus! Disse Mickey. Achei! Tem muito pó aqui em cima! Por fim, Mickey encontrou o velho baú que procurava. Mickey voltou a espirrar. Com certeza, o meu disfarce de pirata está aqui. Mickey pôs a chave na velha fechadura, girou e o baú se abriu. Ai! Gritou. Um esqueleto olhava para ele sorrindo. Mas em seguida, Mickey percebeu que era somente um enfeite de plástico. Ufa! Respirou aliviado. Que pegadinha boa para Halloween! O esqueleto ficará perfeito na festa.
Será melhor descer o baú. Comentou Mickey, examinando o conteúdo. Aqui tem muitas coisas para Halloween. Enquanto isso, no jardim de Mickey, Pluto perseguia uma bola entre os lençóis estendidos. Ao passar por baixo de um deles, o lençol se soltou da corda e caiu sobre ele, cobrindo-o completamente. De repente, começou a chover, e o lençol molhado grudou em Pluto como uma segunda pele. Quanto mais ele se esforçava para tirar, mais difícil ficava. E ele, ainda por cima, não conseguia ver nada. Caía uma tempestade quando Donald, Pateta, Minnie e Margarida chegaram de carro à casa do Mickey. Nossa! Vejam esse relâmpago! Exclamou Pateta. É uma noite de Halloween aterrorizante! Comentou Margarida, um pouco nervosa. Vamos entrar na casa? Disse Minnie. Se esperarmos que o Mickey abra a porta, nossas fantasias se molharão. Soou um trovão enquanto os amigos de Mickey se apressavam para entrar. Mickey, estamos aqui! Exclamou Minnie. Onde você está? Mas Mickey não respondeu, pois continuava no sótão, muito longe para ouvir a porta, ainda mais com o barulho da chuva. E então a luz se foi outra vez. Disse Donald. Todos escutaram uns barulhos estranhos vindos do andar de cima. O que foi isso? Disse Minnie com a voz trêmula. E logo ouviram o barulho de algo grande e pesado sendo arrastado pelo chão do sótão. Parece, é como se estivessem arrastando um caixão no quarto do Mickey. Sussurrou Pateta. Enquanto isso, no jardim, o pobre Pluto continuava enrolado no lençol. Não via nada e, por isso, não conseguia encontrar a porta. Grunhiu Pluto. Que som é esse? Sussurrou Margarida. Também sussurrou Pateta. E então, algo estranho e branco passou correndo diante da janela. É um fantasma! Exclamou Margarida. Os amigos de Mickey estavam tão assustados que nem conseguiram gritar. Enquanto isso, no sótão, Mickey acendeu uma vela e colocou sua fantasia. Logo, pegou o enfeite de esqueleto e começou a descer as escadas escuras. Nesse mesmo instante, os seus amigos escutaram um ruído de pés se arrastando e um chacoalhar de ossos. Olharam para as escadas e viram um terrível monstro avançando na direção deles. Dessa vez, todos gritaram. De repente, a luz voltou. Oi, todo mundo! Disse Mickey, surpreso. Vocês me assustaram! Oh, Mickey, é você! Exclamou Minnie. Você é que nos assustou! Essa fantasia dá muito medo! Comentou Donald com um pouco de tremor. Margarida deu um suspiro e começou a comer. Mickey! Disse Margarida. É o Halloween mais emocionante e pavoroso que eu já vivi. Como você conseguiu? É, Mickey, é a melhor casa encantada em que estive em toda a minha vida. Disse Pateta. Isto? Casa encantada? Disse Mickey, bastante confuso, olhando ao seu redor. Nesse momento, Pluto conseguiu abrir caminho pela porta e entrou correndo na sala. Mickey e seus amigos olharam e viram um fantasma. Começaram a gritar. Exclamou Mickey, aliviado. Ei, garoto, está completamente molhado. Vamos secá-lo. Vocês têm razão. Disse Mickey aos seus amigos, sorrindo enquanto secava Pluto com uma toalha. É o Halloween mais aterrorizante que vivi. Valente. Ei, Terk, espere! Exclamou Tarzan correndo pela selva. Terk ficou pálida. Ei! Murmurou para os seus amigos Flint e Mango. Tarzan vai nos seguir de novo.
O que vamos fazer? Perguntou o Mango. Não podemos deixar que ele venha para a cachoeira com a gente, disse Flint. Lembram-se do que aconteceu na última vez? Se lembro, disse Tek, movendo a cabeça enquanto se lembrava da manada de elefantes que Tarzan havia provocado. O que estão fazendo, gente? Perguntou Tarzan, aproximando-se deles. Vamos dar um passeio, respondeu Tek rapidamente, fingindo um bocejo. Apenas um monótono passeio pela monótona selva. Um passeio? Perguntou Tarzan. Parece divertido. Posso ir? Tek olhou para Flint e Mango, que moveram a cabeça para os dois lados, negando. Ah, pensou Tek. Odeio quando Tarzan faz isso. Talvez eu possa convencê-lo a não ir. Bem, disse Tek. Não sei se você irá gostar de vir com a gente. A parte da selva onde vamos dá bastante medo. Medo? Repetiu Tarzan. O que você quer dizer com isso? Estamos bem perto de onde mora o horrível Saturnix, disse Tek, cruzando os dedos nas costas. O que é um Saturnix? Perguntou Tarzan. É um monstro horrível e espantoso, disse Tek. Com dentes afiados e garras de aço. O Saturnix não me assusta, disse Tarzan. Eu posso derrotá-lo. Ah, bem, disse Tek. Se não te assusta o Saturnix, talvez você tenha medo das areias movediças. Engolirão você inteiro. Posso voar sobre elas com um cipó, disse Tarzan. Oh, não, disse Tek. Você não pode pegar um cipó. Há serpentes nas árvores e elas te atacarão. Não tenho medo das serpentes, disse Tarzan. Eu já vi muitas. Mas essas serpentes são venenosas, disse Tek. Olha, Tek, sussurrou Flint. Eu não estou gostando nada dessa história de serpentes. Sim, concordou Mango. E eu não gosto disso que estou ouvindo sobre o Saturnix. Tek coçou a cabeça. Era óbvio que não havia serpentes perto da cachoeira, nem areias movediças, e muito menos algo parecido com o Saturnix. Ela só queria assustar o Tarzan para que não fosse com eles. Mas no momento, os únicos que tinham se assustado com as histórias de Tek eram Flint e Mango. De acordo, Tarzan, disse finalmente Tek. Você pode ir. Urra! Exclamou Tarzan. Ele deu um salto de alegria e pegou um cipó que tinha por perto. Mas o cipó se partiu e ele caiu de cara no chão. Procure não criar problemas, disse Tek suspirando. Esperou que Tarzan se levantasse e logo se adiantaram na selva. Flint e Mango foram atrás dela. Ei, Tek, sussurrou Mango. Por que você deixou o Tarzan vir com a gente? Sim, disse Flint. O que você tem na cabeça? Não se preocupem, disse Tek. Se o Tarzan não conseguir manter o nosso ritmo, talvez decida voltar para casa. Bem pensado, sussurrou Mango. Tek acenou com a cabeça. Não suportava ver o Tarzan triste. Mas sabia que, se ele fosse para a cachoeira, alguma coisa daria errado. Como era de esperar, depois de pouco tempo, Tek, Mango e Flint já não viam mais Tarzan atrás deles. E, passado mais um tempo, nem ouviam mais os seus passos. Viram? Sorriu Tek. Ele já foi para casa. Os gorilas adentraram a selva mais profundamente. Estava escuro e tudo parecia bem assustador. Você tem certeza que este é o caminho até a cachoeira? Perguntou Mango. Acho que sim, disse Tek. Depois, parou por um instante, olhou à sua volta e comprovou que não estava certa. Tek pegou um caminho em zigue-zague para que o Tarzan não os pudesse seguir. Mas agora parecia que estavam perdidos. E então ouviu-se um grunhido. Tek deu um salto. O que foi isso? Perguntou Mango. Só um pássaro, disse Tek. Quer dizer, acho. Os pássaros não me incomodam, disse Flint.
Só espero que não encontremos nenhuma serpente. Ou os Sutternix, completou o Mango. Oh, os Sutternix não existe, disse Terk hesitante. Mas ela começou a pensar em dentes afiados e garras de aço. E se realmente existisse um Sutternix? De repente, os galhos das árvores começaram a se mover. Socorro! Exclamou Mango, dando um salto que derrubou Flint. Os dois caíram numa enorme poça de lodo. Areia movediça! Gritou Flint. Vai nos engolir! Eu os salvarei! Exclamou Terk, correndo até os amigos e agarrando Flint pelo braço. Mas estava coberto de barro, e enquanto ela tentava tirá-los de lá, encharcou toda a mão e caiu para trás, batendo numa árvore. Um emaranhado de cipó caiu sobre ela. Serpentes! Gritou Terk. Estão por toda parte! Alguém me ajude! Terk, você está bem? Gritou alguém. E então, uma pequena figura saiu de trás dos arbustos e começou a desenrolar os cipós que rodeavam Terk. Terk demorou um momento para se dar conta de que estava coberta de cipós e não de serpentes, e que a figura que a estava ajudando era Tarzan. Tarzan, o que você está fazendo aqui? Interrogou Terk. O que você quer dizer? Perguntou Tarzan. Você não lembra? Vou com vocês para a cachoeira. Depois foi até Flint e Mango e os ajudou a sair do lodo. E parece que não cairia nada mal um banho de cachoeira, disse Tarzan sorrindo. Você é um gorila valente, disse Terk. Flint e Mango se entreolharam envergonhados. Tarzan havia sido muito valente, muito mais do que eles. E então, pelo que estamos esperando? Perguntou Tarzan. Vamos para a cachoeira! E foi isso que fizeram, sem nenhum Sutternix à vista. A Sombra do Capitão Gancho. Pule na água para ser comido pelos tubarões, prisioneiro Peter Pan! Exclamou João, desafiando Miguel com a sua espada. João fingia ser o malvado Capitão Gancho e Miguel, o Peter Pan. Os tubarões não me comerão, disse Miguel. E você é um bacalhau, Capitão Gancho. Você pagará caro por sua ousadia, Peter Pan, exclamou João, imitando o tom do Capitão Gancho. Miguel pulou da cama erguendo a espada. Clac, clac. Os irmãos perseguiram-se por todo o quarto num duelo de espadas. Por um momento, Miguel se sentiu como uma criança perdida na terra do nunca outra vez. Muito bem, João e Miguel, é hora de ir para a cama, disse Wendy, entrando no quarto. Só mais um pouquinho, suplicou Miguel. O Capitão Gancho está a ponto de me jogar no mar para que os tubarões me comam. Amanhã você terá muito tempo para se jogar no mar, disse Wendy. Mas agora vocês têm de ir dormir. Miguel e João deixaram suas espadas sob protesto e enfiaram-se na cama enquanto Wendy apagava a luz. Miguel se cobriu até o queixo e fez um buraco no travesseiro. Estava confortável, mas nada cansado. Passado um tempo, Miguel supôs que João já estava dormindo pela suave respiração na cama ao lado. Ele apertou muito as pálpebras, mas não serviu de nada. Continuava imaginando o malvado Capitão Gancho tentando capturar Peter Pan e a expressão de assombro no rosto do pirata quando Peter Pan conseguia escapar. De repente, escutou um ruído e logo um assobio. Miguel abriu os olhos e viu que as janelas do quarto estavam abertas de lado a lado. Alguém havia entrado? Então, ele viu uma sombra na parede. Deu um suspiro. A sombra tinha a mesma silhueta do Capitão Gancho. Poderia ser ele? Rapidamente, Miguel se meteu debaixo do cobertor, tremendo.
Estar coberto, no entanto, não o tranquilizou. Queria ter certeza de que o Capitão Gancho tinha entrado no quarto. Pouco a pouco, Miguel levantou a ponta do cobertor e espiou. Ele ainda não conseguia ver o Capitão Gancho, mas a sombra continuava na parede. A sombra deu uma espiada no quarto e viu alguma coisa. Na ponta dos pés, dirigiu-se para o outro canto. Um calafrio percorreu Miguel de cima a baixo. O Capitão Gancho estava se aproximando da Wendy e Miguel sabia que deveria fazer algo. Não podia permitir que Gancho a levasse. Olhou à sua volta e seus olhos pararam em algo que estava junto da sua cama. Era sua espada de madeira. Miguel esticou a mão e pegou a espada, justo quando a sombra se aproximava da Wendy. Sem duvidar, livrou-se do cobertor e se lançou para a sombra. Ela caiu no chão. Miguel atacou-a com a espada, mas a sombra se defendia com seu gancho. Miguel se enfiou rapidamente debaixo da cama. A sombra tentou pegá-lo, mas Miguel escapou a tempo. Então, a sombra pulou sobre a cama e Miguel engoliu em seco, enquanto esperava um novo ataque do gancho afiado. Começou a se perguntar por que só via a sombra do Capitão Gancho e não ele próprio. Mas não havia tempo para pensar. Miguel entendeu que não podia ficar debaixo da cama. O Capitão Gancho o pegaria cedo ou tarde. Saiu correndo de debaixo da cama, mas a sombra saltou atrás dele. E ele tropeçou em uma bola que estava no chão, caindo para trás. A sombra aproximava-se com cautela. Agora o Capitão Gancho me pegará, pensou Miguel. Tremendo, imaginou o crocodilo que esperava por todos que o malvado capitão jogava na água. Crocodilo! Exclamou uma voz. Peter Pan! Gritou Miguel quando o seu herói entrou voando pela janela. Aí está! Disse Peter Pan. A sombra do Capitão Gancho! Não a deixe escapar! A sombra começou a correr e Peter Pan voou atrás dela. Quê? Disse Miguel. É só uma sombra! Miguel ficou de pé e também correu atrás dela. A sombra deu um salto e pousou sobre o baú de brinquedos. Pegue-a pelo outro lado! Exclamou Peter. Miguel correu até a sombra pela direita, enquanto Peter voava atrás dela pela esquerda. A sombra estava presa. Num piscar de olhos, Miguel esticou a mão e pegou a sombra. Coloque-a aqui dentro! Disse Peter Pan mostrando um saco. Miguel colocou a sombra no saco e Peter o fechou com um pedaço de corda. Ufa! Disse Peter. Foi por pouco. O que a sombra do Capitão Gancho estava fazendo aqui? Perguntou Miguel. Eu a roubei de brincadeira, explicou Peter Pan. Mas que brincadeira! Essa sombra só criou problemas, puxou o rabo dos meninos perdidos e pôs abacaxis em suas camas e depois fugiu da Terra do Nunca. É terrível! Exclamou Miguel e Peter concordou com a cabeça. Devo voltar para a Terra do Nunca e devolvê-la, enquanto todos a bordo do barco do Capitão Gancho estão dormindo. Boa ideia! Disse Miguel. Você quer vir comigo? Perguntou Peter. Será uma grande aventura! Eu acho que não gostaria de ir sem a Wendy e o João. Disse Miguel. Então vamos levá-los! Disse Peter, voando até a cama de Wendy. Aproximou-se para acordá-la, mas tirou a mão. Ah, ela está dormindo profundamente, disse. Peter olhou para o João e disse. O João também está dormindo. Talvez na próxima vez, disse Miguel. Então na próxima vez, repetiu Peter, apoiando-se no parapeito da janela. Adeus, Miguel. Dê minhas lembranças a João e Wendy, exclamou enquanto se distanciava, voando pelo céu estrelado. Eu darei, prometeu Miguel. E então, sentou-se na janela, sorrindo, feliz por ter vivido sua própria aventura com Peter Pan.